Olá, pessoal, sejam muito bem-vindos. Como vocês podem ver, nós temos um convidado especial aqui no canal hoje, que é o Andy, lá do canal do Andy. Se apresentar aqui, pessoal, que nada melhor que a gente mesmo para falar da gente, né? É verdade, Vi. Você falou tudo. Eu sou muito grato ao seu convite, né, em participar aí inteiramente aí do seu canal, né? O que você passa no seu canal é muito importante, né, devido o que acontece nos bastidores de coisas que muitas vezes, né, os nossos olhos humanos não conseguem ver, né? A gente não tem a percepção, às vezes, do que acontece, né? Às vezes que está até próximo a nós. A questão da influência. Seja influência de pessoas físicas encarnadas e desencarnados. É. Não é verdade? A gente vai estar falando para vocês como que os espíritos eles podem influenciar. Será que eles têm alguma influência real na nossa vida, né? Mas antes da gente começar o assunto, me fala, da onde que surgiu a ideia de tu abrir o teu canal e começar a falar sobre espiritualidade? E também me fala como que foi essa tua descoberta assim do mundo espiritual? Então, Ivi, é assim. Eu tinha criado esse canal. Esse canal ele tinha um outro nome, que agora não me recordo. E aí, na verdade, eu criei esse canal mais com o intuito de relatar experiências com a ayahuasca, né? Porque eu consagrei ayahuasca, assim, por mais de 2 anos, né? Tive experiências com a ayahuasca. E aí eu comecei a relatar essas experiências. Só que assim, eu percebi que, sei lá, tocou no meu coração de não ir muito a fundo sobre isso, porque às vezes são experiências mirabolantes que as pessoas, às vezes, pode falar que você tá pirando, né? É natural, isso é normal. E aí eu falei, não, vamos retratar isso de uma outra forma. E aí eu resolvi mudar o nome do canal, né? Canal do Andy. Simples assim. E comecei a mudar um pouco esse roteiro aí. Na verdade, explanando experiências que acontecem comigo de uma forma natural, né? Muitas vezes, estando aqui com você agora, né? Sentindo alguma energia aqui, como durante o dia mesmo, ou até em desdobramento, ou em meditação muito profunda, que a gente se desliga daqui e leva o nosso corpo astral para algum lugar, né? No meu caso, eu vou muito para o umbral, né? E aí, no decorrer da nossa conversa, a gente vai explanando aí. Então, foi isso daí. E aí, como Respondendo a tua que pergunta. a história, assim, como que tu abriu os olhos, assim, para as questões espirituais? Tu se considera espírita? Tu se considera de qual? Tu se coloca numa caixinha, assim? Então, na verdade, é o seguinte. Desde criança, eu acho que eu sou fora da caixinha. Sempre fui, né? A gente começa a verificar isso agora, nesse momento. Por exemplo, caramba, e não é que eu nunca senti daquilo e aquilo não era de verdade, né? A gente seguir crenças, paradigmas, né, dogmas. E eu fui criado num berço católico. Né? Meus pais são católicos. Você pode ver que lá atrás, né, desse lado aqui, tem um terço. Né? Todos os dias meus pais assistem à missa lá, né, fazem lá o terço deles, né? E são muito católicos. Minha mãe tem uma mediunidade de clarividência, ela consegue ver, mas ela não curte muito falar sobre isso porque ela acha que é coisa da cabeça dela, né? E a gente, quando entra no assunto, ela fica um pouco assim. Existe muito tabu, né, sobre isso, assim. Existe, com certeza, existe sim.
Então, assim, eu fui criado nesse berço católico, sempre tive uma conexão com o espiritismo, né? Quando eu era criança, eu tive algumas experiências de ter visões, né? Como eu, até a gente no nosso na nossa convivência aí, a gente conversando pelo WhatsApp, eu cheguei a falar para você assim de lembranças que eu tenho quando eu tinha 2 anos. De repente, as pessoas que podem estar assistindo, nossa, 2 anos? Sim, 2 anos, 2 anos. De ver seres na parede, escutar alguém me chamando. Normalmente, quando a gente é criança, a gente tem essa abertura devido ao nosso chakra, né, frontal, tem uma conexão mais intensa com o todo. Né? Então, a gente tem essas percepções mais aguçadas. E quando a gente vai crescendo, a gente vai perdendo um pouco isso. E aí a gente tem que voltar a trabalhar isso. Enfim. Tive essa conexão com o espiritismo, né? Frequentei o espiritismo, né? Foi Faz por tempo que eu não conta vou. própria, assim, tipo, porque tua família é católica, aí tu procurou por conta própria em qual período, na adolescência? Na verdade, assim, não na adolescência, depois de velho mesmo. Eu acho que se tivesse dado abertura para eu ir, né? Quando criança, acho que eu iria, que eu sempre curti, né? Então eu sempre tive essa conexão. Assim, até depois de mais velho, eu frequentei com mais intensidade, ia assistir. Depois eu fui convidado para ir no outro centro espírita, aonde lá eles faziam resgate de irmãos desorientados, né? E eu fui lá para assistir e fui parar na mesa. Fui parar na mesa. Um orientador. Como orientador, né, recebendo um acoplamento energético, né, que dizem que é incorporação, mas eu falo que é um acoplamento energético de alguém que queria ajuda e estava perdido, ou aqueles rebeldes que. Tu estava trabalhando como médium? Sim. Ah, Sim, sim. eu ia para assistir e eles me chamavam para ir para a mesa. Bom, eu aqui para a mesa, porque o primeiro dia que eu fui, eu não me senti muito bem. Né, tava assim com um desconforto. Eu fui até com uma amiga, ela perguntou: "Andy, né, você tá bem?" Falei: "Pô, não. Tá estranho isso aqui." Entendeu? Mas eu sabia o que era, na verdade, né? E aí ela falou: "Fala lá com o senhor da casa, né?" E aí ele percebeu que era um lugarzinho pequenininho, um lugar próximo tem aqui a minha casa. Ele falou: "Irmão, você tá bem?" Falei: "Não tô, não. Você quer vir para a mesa?" Falei: "Pode ser." Aí sentei lá na mesa. Fechei os olhos, demorou muito. Já vi uma irmã que ela morreu naquele acidente da TAM que teve aqui em São Paulo em 2007, se eu não me engano. Foi um segundo acidente que teve aqui, né? Você vê que tem tudo a ver até com o título da nossa conversa, porque ela simplesmente estava achando que estava viva ainda, sentindo o seu corpo queimando. Foi incrível aquela experiência, né, Nossa, Neive? well, né? E Mas assim, eu deixo falar. ela estava no local ou não? Ela foi Desculpa, não levada. entendi. A família dela estava no local ou não? Ela não estava no centro. Não, não, não. Não, porque, ó, para ver, essa experiência eu tive, eu acho que em 2017 ou 2018, eu não me recordo direito. E você vê que o acidente aconteceu em 2007. Se eu não me engano, acho que foi 2007. 2007, acho que foi isso. Ou 2005, eu não lembro. Não lembro, mas foi já fazia um tempo que tinha acontecido. E você vê que quando o espírito ele se desprende do corpo físico, acabou-se o tempo. O tempo é uma ilusão, né? E ela se sentiu perdida, achando que ainda estava lá. Viva, sentindo seu corpo queimando. E aí nós começamos a questioná-la, né? Que ela, no caso, dizia que tinha vindo do sul para cá. Aí a gente começou a ligar lá, a montar o quebra-cabeça. Espera aí, veio do sul para cá de avião e daqui a pouco sentiu seu corpo queimando. Dito feito, foi naquele acidente. Só que ela na verdade, ela não sabia mais, ela estava mais perdida. E aí que a gente chegou nesse consenso. E aí os espíritos que trabalhavam na casa lá para resgatar esses espíritos desorientados levaram ela lá para a luz, né? E a gente foi muito grato.
Então, Isso foi assim, na tua primeira visita, já foi assim. foi assim. Sabe qual é estranho? Porque, assim, na verdade, eu deixava falar. Eu deixava falar, que nem eu estou com você aqui, né? Eu deixo falar. Né? E aí ela começou que nem desabafar aquilo que estava acontecendo com ela. O fato, ele foi surgindo naturalmente, assim, sabe? E eu me assistindo falar, falei, cara, que isso? Foi a primeira experiência que eu tive, assim, na verdade, de um resgate de um irmão desencarnado. Foi a primeira experiência. Dali para cá, eu acho que eu fiquei com meio um pezinho no umbral. E aí Eu acho que começou. lá precisa de mais trabalhadores, né? Preciso. Então, mas aí eu dei uma parada e faz tempo que eu não vou lá. Eu sinto às vezes de lá, sabe? Aí começou a época de pandemia, eu não fui mais. Sabe, Mas eu assim, sinto. uma coisa que eu tenho muita curiosidade, eu acho que tem muita gente que tem também, o que é que o médium sente no momento que ele vai incorporar, por exemplo. Vem algo, qual é a sensação que dá? Tipo, dá algum apagão ou tem alguma sensação física no processo? Então, na verdade, assim, hoje em dia, médiuns relacionados ao fato da incorporação, praticamente são mais conscientes. Ou seja, eles sabem o que estão falando. Por exemplo, eu estou me escutando falar aqui, né? Então, eu sei o que eu estou falando, eu estou escutando, prestando atenção, né? O que está vindo de mim. Então, eu estou consciente. Então, assim, médiuns semiconscientes e inconscientes acho que não existem mais. Assim, a questão do efeito físico. A gente sente um pouco de. No meu caso, tá? Eu vou falar de mim. Eu sinto um pouco de incômodo quando é uma energia um pouco desequilibrada. Uma coisa, sabe, assim, meio que. Que nem tivesse um efeito físico acontecendo, que nem a pressão baixando, sabe? Uma coisa. Sabe? Alguém querendo falar, sua boca querendo abrir, falar sozinha, né? Sem tu ter como muito controle, assim, de repente tu quer, a boca quer falar, assim, tipo, meio que por conta própria. Exatamente, e aí eu me solto, eu me entrego. Quer falar? Fala, fala, né? E aí, por exemplo, quando eu sinto que vem algo falando uma palavra de baixo calão, aí eu seguro a onda. Opa, peraí, amigo, segura a onda aí, né? Não é assim. Chegar e começar a falar palavras de baixo calão, né? Num ambiente espiritual, né? Mas isso vai de médio para médio. E aí eu seguro a onda, porque ele tá falando através de mim. Quem comanda sou eu, não é ele. Eu que comando, né? Seja até um espírito de luz, que nem o guardião que está lá, né? O guardião que está ali, que não, acho que não dá para ver direito. Mas no caso dele, obviamente ele sabe o que tem que ser passado, né? Então, tudo que ele está sendo, que ele de repente possa me passar, eu deixo fluir, porque ele é da luz. Não é verdade? Mas mesmo assim, quem comanda aqui sou eu, né? Eles mesmos falam isso, né, Ive? Então, essa questão do espiritismo, né, ela, assim, é algo que me agrada e muito. Só que, na minha caminhada, eu também tive uma conexão com a Umbanda, né? Eu falo que eu não sou da Umbanda, mas a Umbanda é comigo. Né, porque guias de Umbanda trabalham comigo. Caboclo, Preto Velho, Exu, né? A gente sente a energia deles, né? Já me ajudaram muito. Até numa outra oportunidade, a gente pode até conversar sobre um pouco sobre a Umbanda, né, desses guias maravilhosos aí que nos ajudam muito, né? E aí, fazendo um overview de tudo, hoje eu vejo que eu sou muito grato ao catolicismo, que vem dos meus pais, ao espiritismo, que eu tive experiências, à Umbanda também, só que eu não me vejo dentro de um ambiente relacionado à religião. Né? Hoje, respondendo até a tua pergunta, eu não tenho religião. Eu não tenho. Eu sou um universalista. Né? Eu acho que todas as religiões estão em mim, obviamente, filtrando o que elas oferecem de bom para a gente. Né? Porque a gente sabe que onde existem pessoas, né, Ivi? Seja em qualquer cenário, sempre vai ter algo que não vai bater muito com você. Seja em qualquer cenário. E dentro da religião existe muito isso, né? Então,
isso eu deixo para lá. Então eu trago o que é bom de lá, o que me agrega de lá, né, para eu continuar minha caminhada aqui. Né? Então hoje eu não me vejo mais com religião. É isso. Mas muito interessante essa tua primeira experiência no centro já como já no trabalho, né? Não, foi muito interessante. E aquela mulher falando lá, apavorada, né, e tudo. E a Tem gente tem que falar para ela. algumas pessoas que falam que tem alguns médiuns que relatam que às vezes eles conseguem sentir o que o espírito está sentindo. Contigo foi Sim. assim, porque eu acho que às vezes deve ser muito perturbador, né? Sim, a questão do efeito físico existe sim, dele sentir sim. Na verdade, eu senti só ela muito perdida, apavorada, né, sem rumo, mas não de sentir o corpo queimando. Eu só soube que era um corpo queimando porque ela disse, né? Ela disse que estava queimando seu corpo, E aí né? conseguiram encaminhar ela. Sim, ali tem tudo um amparo naquela casa, né? Que já ali já é próprio mesmo para encaminhar os irmãos para onde eles devem ir, possivelmente para uma colônia espiritual, para um hospital de recuperação, É que né? geralmente, só para a gente falar aqui para o pessoal, geralmente os espíritos já são levados para os centros ou mesmo para os terreiros já para serem resgatados naquele local. Porque aí eles recebem eles entram em contato com a energia do médium também, e aí às vezes eles estão tão assim, tão fora de si, que é importante que eles tenham esse impacto energético assim para eles conseguir voltar a raciocinar um pouco. Então, geralmente eles são Exatamente. levados ao centro já para receberem, né, uma ajuda mediúnica. É por isso que a importância do trabalho mediúnico, né? Exatamente, sim. A gente precisa estar preparado para tudo em relacionado a isso, né? Quantas e quantas vezes eu conversei aqui com irmãos que aparecem aqui, como aqui, graças a Deus, é uma casa de oração, é o que eu falo, Ivi. Digamos assim, todo cenário que trabalha na luz, que é a sua casa, e você é da luz, né? Você trabalha em prol da luz, você é uma luzinha acesa dentro de um cenário chamado planeta Terra. Aqui também é, como outros lugares são, né? Um irmão que está perdido, que está no escuro, né? Até fazendo uma analogia, para alguém que está perdido numa floresta, num breu danado. Quando ela vê um pontinho de luz, para onde ela vai? Para lá, não tem outro lugar. Ela vai para lá. Ela vai para lá para ver o que acontece, ou pedir ajuda, enfim. E vem muitos aqui, assim como vai aí também. Né? Então aqui a gente faz um trabalho, às vezes, de defumação. Né? A oração aqui para nós é um escudo, porque a gente vive em oração. Meus pais terço todos os dias, e tem as outras orações deles que eles fazem também. Mesmo assim, vem adentro um irmãozinho aqui perdido querendo ajuda. Né? Esses dias não, já faz um tempinho já. A minha mãe estava encostada ali na saída da cozinha, né? E quando ela olhou, ela viu um homem se arrastando, vindo para cima dela. E minha mãe tem a clarividência aguçada, né? E ela se assustou e foi falar para mim. E incrível que pareça, eu já estava sentindo essa energia próxima a mim. Mas eu não sabia que era um homem, eu não sabia quem era. Eu estava vendo vultos, Ivi, vultos. Porque eu não tenho a clarividência igual a minha mãe. Eu vejo vultos e, ou, por exemplo, sinto a energia se aproximando a mim, desequilibrada, um incômodo. Que nem você perguntou o que que eu sinto. Ah, um incômodo, uma coisa não muito legal, né? E aí, naquele dia, eu estava na minha cozinha, né? Se eu não me engano, acho que foi antes da minha mãe ter relatado isso para mim. Olha que incrível. E aí eu vi um homem no chão, sim, sabe? Sendo que antes já tinha acontecido duas coisas, já deu senti umas energias não muito boas, né, que possivelmente era dele. E só que eu não senti maldade, eu senti que ele estava aqui querendo ajuda, né? E aí eu vi aquela coisa no chão, assim, eu olhei assim, falei, nossa. Aí, na hora, já sentei lá e falei o seguinte, irmão. Olha, eu sou de carne e osso.
tá? Eu sou de carne e osso. As outras pessoas que estão aqui são de carne e osso, tá? Então, a gente não tem muito o que fazer por você. O que a gente pede é que aqui, nesse cenário, nesse espaço, tem irmãos que podem encaminhar você para a luz. Então, siga com eles. Mas se você ficar aqui, você vai nos atrapalhar. Você está entendendo, irmão? Falei em voz alta. E a gente tem que falar muitas vezes com firmeza. Porque se você der brecha, depois, no decorrer aqui do vídeo, eu vou contar outra historinha aqui de uma egrégora que veio e ficou aqui, achando que aqui era um hostel. Até na cama ficou deitado, né? Aí o preto velho chegou lá e mandou ele sair daqui, por gentileza. Vão embora. Tá? E preto velho veio, né? Seu Joaquim de Aruanda, que é um mestre que trabalha com a gente aqui, né? E pediu para que ele se retirasse. Então, quando eu sinto, eu acendo uma vela para a direita, para a esquerda, somente para a esquerda também, que esses caras, que são a linha dos Exus, Pombagira, são os que põem a mão na massa mesmo, que arrastam, né? E às vezes não quer sair, e sai meio que, né? Meio que forçado. E aí, depois que eu falei com firmeza aquele dia para aquele irmão, irmão, é o seguinte, ó, não tem como, né? Não dá, né? Pra você ficar por aqui, não. Você tá atrapalhando, você assusta as pessoas, tu minha mãe. Né? E aí, puf, né? E ela tinha contado para mim que um dia antes tinha visto, na verdade, esse irmão se aproximando dela. Eu falei, mãe, possivelmente tava por aqui e veio aí pedir ajuda, né? Mas a gente conversa com a minha mãe, às vezes eu falo, mãe, às vezes a senhora. Como tem uma virgindade um pouco aguçada, né? Tá se auto-sabotando perante a isso, né? Que às vezes a senhora não quer se entregar para isso, né? Achando que é coisa da cabeça Imagina da senhora, às vezes a senhora. se ela trabalhasse essa mediunidade, hein? Pois é, Ive. Aí eu falei para ela, às vezes a senhora se desloca para lugares aí, porque a gente consegue deslocar nosso corpo astral para lugares, qualquer lugar. Isso é treino, né? Você fecha os seus olhos, às vezes você acha que é coisa da sua cabeça, mas não é, você está deslocado para um outro lugar. E às vezes acontece com ela, assim, ela, né, se assusta. Não adianta ir muito fundo, muito a fundo com ela. Minha mãe, quando eu era adolescente, minha mãe recebia vários guias aqui. Cheguei a conversar com guardiões extrafísicos aqui, que, né, que eu mesmo assim, eu ficava, caramba, falava de coisas de minha particularidade, né, para eu não olhar. Então, você está pensando em fazer isso, não faça. Coisa que minha mãe e meu pai não sabia. Às vezes na madrugada eu tava lá dormindo, aí meu pai, porque eu sou filho único, né? Aí eu dormindo sozinho no quarto, meu pai abria a porta do quarto. Anderson, querem falar com você. Quando eu falava isso, eu já sabia que era algum guia. Eu entrava no quarto, minha mãe tava lá com uma afeição totalmente diferente, né? E aí começava esses guias conversarem. Nossa, é muita coisa, gente. Nossa, a gente foi explorar muita coisa aqui, né, Ivi? Essa Mas é linha, isso. assim, da mediunidade já é de família, pode-se dizer, né? Sim, é de família. Eu falo que meu pai e minha mãe já vem, já. Né, não é de agora que a gente convive junto. Eu, sinceramente, eu não Uma sei o missão, que eu fui com. né? Isso. Eu não sei o que eu fui com eles comigo, eu não sei. Né? Eu já sinto que meu pai já foi meu irmão mesmo de sangue em uma outra vida. Minha mãe não. Assim, ah, não, peraí. Eu lembrei de uma coisa, né? Eu fiz um trabalho de hipnose, acho que foi o ano passado, se eu não me engano. Foi ano passado, no começo desse ano. E eu tive uma vivência com a minha mãe, ela sendo minha mãe, né? Mas aquela experiência, assim, ela foi muito, muito normal, de filho para mãe, sabe, Ivi? Não tinha uma conexão muito além que eu acredito que tenha, de uma ligação muito mais forte. Porque aquela vivência que eu tive com ela, eu era um camponês, que o meu pai tinha morrido, e eu tinha ficado com ela para ajudar ela. Era eu e ela, né? Que eu tive que fazer esse trabalho aqui, porque eu estava trazendo uma carga comigo para essa realidade aqui, agindo da mesma forma que eu agia lá. Aí a gente precisa tirar isso da gente. Porque a gente volta com um monte de coisinhas. Porque é aquilo lá, né, Ivi? A gente fala reencarnação, né? A reencarnação. A gente volta a assumir um corpo físico.
Mas eu digo até que é uma continuação. Muitas pessoas querem saber, ah, o que eu fui numa vida passada? Como que eu era? É você, cara. É exatamente o que você é agora, só que você está no Porque mesmo cenário. a gente volta com as mesmas questões que a gente precisa trabalhar para melhorar, para conseguir seguir em frente. Enquanto a gente não melhora as questões que a gente precisa melhorar, não vai seguir em frente. Aí a gente vai ficar sempre naquele círculo vicioso, né? A tal da roda de samsara. Você entrou na roda de samsara, você fica repetindo todo um ciclo, né, de coisas que você fez em outras vivências, muitas vezes com as mesmas pessoas, nos mesmos cenários, porém com objetos e diferentes, né? Eu falo, por exemplo, eu sendo um escravo, vivendo em 1800 e pouco lá, né? Obviamente não tem coisas de lá na nossa realidade aqui, né? Mas tem muita coisa que faz adentrar aquele cenário. Não sei se você está entendendo, né? Então é isso que a gente precisa compreender no sentido da gente se libertar dessas coisinhas aí, né? Eu Se acho livrar que no disso. final de tudo, quando a gente vai observar assim, qual é o sentido de tudo isso, eu acho que o sentido de tudo isso é o autoconhecimento. Porque quando a gente para analisar quem nós somos, sem aquela quem nós somos na vida real mesmo, assim, sabe, aquela viagem que a gente faz para dentro de nós mesmos. Se a gente não faz essa autoanálise, é muito difícil a gente quebrar esse ciclo, muito, porque a gente não sabe aonde que a gente precisa trabalhar. Por exemplo, se eu sou uma pessoa egoísta, como é que eu vou ter as pessoas que estão à minha volta percebem? As pessoas que estão à nossa volta, elas veem nosso erro, que é uma beleza. Mas nem sempre a gente consegue ver nossos erros. E aí, se a gente não parar para analisar assim, tá, que é isso? Por que que eu estou tomando essa. Por que que eu estou tendo esse pensamento? Por que que eu estou tomando essa atitude? Por que que eu escolhi isso e não escolhi aquilo? E aí é uma questão da vida toda, né? Porque não é em poucos anos que a gente vai trazer esse conhecimento assim, né? É verdade, com certeza. Você falou tudo, né? A questão do autoconhecimento, né? Para quem não sabe, né? Para quem está assistindo, autoconhecimento é você olhar para você. E imagine você olhando você próprio de fora e ficar lá se analisando, falar, nossa, precisa melhorar isso, precisa melhorar aquilo, né? Tá estranha essa atitude, né? Ah, não vou fazer mais isso não, tá errado. E a gente vai se libertando disso. E aí entra perfeitamente no que você falou. Quando você trabalha o autoconhecimento, você vai se libertando das suas atitudes, que são atitudes trazidas de outras vivências, que você quer colocar em prática aqui. E aí tudo se repete. Perfeita análise sua, Ivy. É isso mesmo. E aí, quando a gente para analisar, inclusive, até uma das mensagens que eu trouxe esses dias para o canal, sobre essa questão, né, de quando a gente começa esse processo de despertar, geralmente a gente tem aquele momento depressivo, assim, de que você pensa, eu sou uma pessoa muito horrível porque eu não consigo ser boa como eu gostaria de ser. Né? Aí vem muita a mensagem, inclusive, que eu trouxe para o canal, que estava no livro do Chico Xavier, que o Humberto de Campos, eu vi assim claramente como se o Humberto de Campos estivessem trazendo aquela mensagem para o Chico, sabe? Olha, você se questiona se você. Mas isso já é um começo, sabe? Aí também que ele trouxe, inclusive, o versículo lá da Bíblia, né? Que Paulo fala, o bem que eu quero fazer, esse eu não faço, mas o mal que eu não quero é esse que eu faço. E aí vem muito isso, só de você ter a consciência de que é dessa forma que acontece, já é o começo de um despertar. E esse despertar, ele é muito doloroso para a gente, né? E aí a gente vai entrar muito agora nessa questão assim, de que como os espíritos eles conseguem estar, tu acha que eles conseguem influenciar a gente diretamente
nas nossas escolhas, em todo esse processo, tenta impedir esse processo. O que que tu acha em relação a isso? Com certeza eles influenciam muito, né? Influenciam muito. Existe um velho ditado que diz: semelhantes se atraem. Então, ou seja, a partir do momento que você vibra uma energia não muito legal, digamos assim, tendo atitudes inadequadas, pensamentos que não são legais, você vai atrair essas energias para próximo de você, né? E a gente precisa saber identificá-las quando elas estão próximas a nós. É o que eu falo, tem muitos pensamentos que às vezes vêm na nossa mente, pô, você é uma pessoa do bem, você é uma pessoa da luz. Aí vem um pensamento atualmente que não é compatível à sua pessoa, à sua pessoa que tem uma ética, tem uma conduta. De onde que está vindo isso? Da onde está vindo isso? Aí que a gente faz um trabalho de emanar luz para esses pensamentos. Né? É a coisa mais normal que tem. Às vezes a pessoa acha que está paranoico, está esquizofrênico. Não está, não, gente. Não está. Não está. Né? Então, assim, influencia muito. É, às vezes, quando você está para baixo, não está legal, que é a coisa mais natural do mundo, porque nós estamos em planeta Terra e aqui vive uma energia um pouco desequilibrada. É, para você entrar num grau de crise de ansiedade muito forte, ou até a própria depressão, que eu já tive, no, pelo menos o início dela, que eu me vi nela, você vai atrair energias, uma egrégora muito forte que vai querer fazer que você não levante, né? Você vai criando um escudo escuro para que a energia da luz trabalhe junto com você, né? Então a gente precisa ter essa percepção. É o que eu falo. Como saber? Presta atenção nas suas atitudes e pensamentos. Se é algo que está inadequado, né? Pode ter influência, sim. Obviamente que a gente não vai colocar sempre a culpa, entre aspas, culpa, né? Nesses espíritos aí. Às vezes isso parte de você. Só que é aquela história, como eu falei, semelhante se atrai. Você está fazendo algo que não convém, você vai atrair esses irmãozinhos aí. É por isso que existe, por exemplo, essas pessoas que cometem atos obscenos disso. Qual a influência, né, perante aquela pessoa? Desses espíritos que andam aqui perambulando, né, que já não consegue fazer isso fisicamente e usam um irmão, né, para fazer esses atos aí. Que tem a mesma Mas afinidade e que não, né? isso, Já exatamente. pensa que não existe coitados, sabe? Não, em toda Não. essa história é que assim, é como tu falou, né? É, tem algumas pessoas que elas tudo é influência dos espíritos, tudo é influência dos espíritos. Tá, mas para o espírito tá tendo influência sobre a vida dela, é porque de alguma forma ela está dando legitimidade para eles terem essa influência. Então, assim, a pessoa não é coitadinha também, né? Então, às vezes É, exatamente. a gente tem que parar para observar que realmente não existe, como que é, coitados, né? Diante de todas essas situações, né? Não, não. Alguma coisa a gente fez para atrair aquilo ali, né? Então, eu vou te contar uma história rapidinho. De uma egrégora que veio aqui para o planeta Terra, juntamente comigo. Eu, na verdade, assim, eu não sei se eles vieram junto comigo ou como eles souberam que eu estava aqui. Né? Muitas pessoas, de repente, não podem acreditar o que eu vou falar aqui. Mas teve uma realidade que eu fui um agiota. Eu fui um agiota. Em É, isso outras daí. vidas, pessoal. Em outras vidas, tá? Quando eu falo outras realidades, né? São outras vidas, meus irmãos. Eu fui um Pelo agiota. amor de Deus. Tá? Agora eu sou uma pessoa do bem. Veja bem.
Ou Veja bem. tentamos, né? É, exatamente. Então, eu fui um agiota aonde eu assim, maltratei muitas pessoas, aquelas pessoas que não tinha como me pagar, né? Ou eu tomava o bem da pessoa ou mandava sacrificar a pessoa. Né? Isso daí eu recebi informação. E uma egrégora desses irmãos que eu judiei estavam comigo aqui. Muitos, muitos, muitos. Muitas vezes em meditação profunda, eu não conseguia vê-los, mas sentia energia, né? Irmãos, então olhem para mim agora. Eu não sou mais aquela pessoa. Né? Eu Só não um sou mais aquela pessoa. minuto, gente. Só um minuto. Tá Teve uma bom. pancada forte aqui. Deixa eu ver aqui o que foi. Acredito que foi meus gatos. Ah, menos mal. Bom, eu espero que tenha sido, né? Eu escutei um barulhinho aí. É. Então, assim, esses irmãos, eles estavam comigo aqui me atrapalhando, no sentido que né, algo que eu cometi não muito ético, né, fizessem que eles adentrassem aqui e me atrapalhassem. Muitas vezes eu tive uma conexão com eles no sentido de gastar e gastar muito sem necessidade, né? Ou seja, eu comprava coisas sem necessidade. Por quê? Entrava em dívidas para quê? Eu tinha um carro, fui comprar outro carro para quê? Se eu tinha um carro, para quê? Para gastar, se endividar, né? Ficar no vermelho mesmo. E com influências, ou seja, o que eu falei, semelhante se atrai. O intuito deles era realmente me fazer eu me perder. E isso foi me revelado. Eu acho que eu sou muito grato à espiritualidade de ter esse merecimento, né? De saber muitas vezes o que acontece nos bastidores. Mas tem coisas, às vezes, que a gente acaba descobrindo o que acontece nos bastidores, né? Que depois eu vou adentrar nesse assunto rapidinho, que nos derruba. Esse aí não derrubou. Porque eu falo, ah, então quer dizer que, né? Tem influência, sim, com certeza. Então você precisa primeiro se perdoar, né? Se liberta disso. Quando você for ter uma atitude de querer gastar, pense duas vezes. Há necessidade para isso? Porque senão você vai abrir realmente um portalzinho, né, para você entrar em conexão com irmãos que querem fazer que você se desequilibre. Vão entrar na sua mente, não. Faça isso, faça isso. Faça... E foi o que aconteceu comigo. Estou dando o meu exemplo aqui, das influências. E aí a gente foi pedindo perdão. Irmãos, então, olhem para mim aqui, né? Olhem para mim aqui. Eu não sou mais aquela pessoa nem fisicamente. Vocês estão olhando para uma outra pessoa, tá? Eu não sei que época que foi isso. A época eu não sei, mas faz muito tempo. Então, olhe bem para mim. Então, eu peço perdão das maldades que eu fiz com vocês, né? Me perdoem, por favor. Muitos não queriam perdoar, não, né? Mas aí foi um processo gradativo que a gente foi se libertando. Né? Hoje, assim, eu não sinto mais essas energias próximas a mim, né? Foi um trabalho duradouro, porque foram muitos, né? De repente alguém pode perguntar assim, ué, mas como que esses seres, né, esses irmãos aí vieram junto com você? Eu não sei. Eu acho que Eu não eles sei. encontram de alguma forma a nossa energia, sabia? Ah, só pode ser. A gente, todo mundo tem uma identidade energética, né? Como teve. Tu assistiu o filme do Divaldo? Ludivaldo? É, Assisti. do Divaldo Franco. Pois é, Assisti. aquele obsessor dele, né? Que era Ah! de milhares de anos atrás, que foi Ah, assim. é verdade. Ele teve um obsessor que ele. É, há muitos anos atrás, há milhares de anos atrás, o Divaldo, não sei se incentivou o cara a fazer, a cometer uma loucura, e aí depois, nas reencarnações, um ia meio que trazendo essa egrégora, né, de
de nossa, olha o TDAH aqui, esquecendo as palavras, de vingança, né? Então, assim, essa coisa de aí quando de fato conseguiu romper, eu nem sei se essa foi a encarnação que ele. Eu acho que nas outras encarnações assim anteriores dele, esse obsessor dele ainda continuou. Ele só conseguiu realmente se livrar dele agora, nessa encarnação, né? E já depois de bem adulto, muito tempo ele trabalhando no espiritismo já. Sim, é verdade. Por isso que eu falo, para a gente se libertar disso aí, a gente, como eu falei anteriormente, a gente se auto-perdoa, né, fala assim, eu me perdoo, me perdoo, me perdoo. Perdoa aqueles que eu fiz, que eu não fui muito ético, fui maldoso em qualquer realidade, né? Ou esteja fazendo ainda, de repente, numa realidade paralela, porque também existe as influências disso aí, né? E a gente vai ajudando um ao outro. Como O obsessor do Divaldo, ele só foi aceitar alguma ajuda quando a mãe dele reencarnou e foi adotada pelo Divaldo. foi exatamente, acho que foi isso mesmo, exatamente. Eu tinha até esquecido dessa questão do filme mesmo, tem a ver. Então eles sabem, né? E como a questão até física mesmo, às vezes você conhece alguém na sua caminhada, se sente assim, né, uma coisa legal, bacana, assim, pô, que da hora essa pessoa. A gente fala da hora aqui em São Paulo, tá? Da hora é massa para vocês, eu acho. A gente fala da hora. Que da hora essa pessoa, nossa, que energia bacana, né? Que nem tem um rapaz que joga bola comigo. Parece que já conhece, a gente até fala, nossa, parece que eu te conheço há séculos, né? Exatamente. Tem um rapaz que joga bola comigo, né? Que eu pratico esporte, eu jogo futsal, né? Aquele futebol de quadra, e tem um rapaz lá que eu sinto afinidade por ele, o cara é mó gente boa. Eu falei, mano, né? Sinto aquela coisa assim, eu acredito que é de outras vivências, sabe? E tem, em contrapartida, aquelas pessoas que já aconteceu também comigo, da gente encontrar e falar, meu pai do céu, misericórdia. Que é isso? E a pessoa, Pesadíssimo, né? que ela tem raiva de você, né? É Do que, nada, assim, pra gente... sem motivo. Exatamente, é que de repente outra oportunidade, outra live, eu falo sobre isso, então a gente vai mudar um pouco o roteiro do nosso assunto. Mas isso aí acaba também podendo ser influência dos nossos obsessores, porque assim, às vezes, quando a gente começa nesse processo de despertar, eles vão perdendo a afinidade que tem com a gente. E eles podem sim usar de pessoas próximas a gente para tentar de alguma forma desequilibrar a gente. Com Então, assim, certeza, Ivi. pessoas que você está no seu convívio, que já tem essa raiva, essa coisa assim, muito do nada, ou então às vezes você tinha uma relação maravilhosa com a pessoa e do nada a pessoa muda totalmente. Aquilo ali pode sim ter uma influência espiritual para tirar você do equilíbrio. E aí, quando eles tiram você do equilíbrio, eles conseguem voltar até aquela reconexão com você novamente. Então, tem tudo Sim, a com ver com certeza. essa questão, né, da influência espiritual, né? Tem tudo a ver, exatamente. Que até eu vou até também deixar registrado isso, né? Existem cenários familiares aí que as pessoas só vivem em atrito, briga, né? Às vezes até essas questões de feminicídio que a gente vê muito, né? Essas mortes aí que só por Deus misericórdia. Cenas tenebrosas. Isso é, muitas vezes você está atraindo isso para você, né? Eu falo para você, você, né, que não tá legal aí no seu cenário familiar, né? Então tem que tomar muito cuidado com isso, né? Eles amam isso, tá? Só para dizer que eles adoram isso e eles vão induzir você a cometer loucuras, porque a raiva ela é um portal, né? E você vai abrir um portal para esses irmãos virem e incentivar você, né, a cometer essas barbáries. Fora que também você traz isso com você. É o que eu falo. Aqui nós estamos numa escola e a gente precisa, através do autoconhecimento que você falou, e identificar todas essas coisinhas aí. Muitas vezes, assim, essa questão dos feminicídios, né?
É muito importante saber, né? Saber identificar quando o relacionamento não tá legal. Ninguém é obrigado a ficar com ninguém. Ninguém é dono de ninguém, né? Você não tem o direito de ir lá, né, e fazer uma maldade com o outro porque, né, o outro não tá agindo da forma que você quer. A gente aqui veio liberto. Obviamente a gente tem um respeito um pelo outro, mas a gente tem que tomar cuidado com isso. E aí quer ser um obsessor do outro? É um obsessor, essa atitude É é uma obsessão. obsessão, obsessor encarnado. É, exatamente. Obsessor encarnado. E Menina, aí, né? só o que tem obsessores encarnados. Sabe aquelas pessoas que Oh! você chega perto, aí já dá dor de cabeça, já dá ânsia. Já... Menino, olha, pode ter certeza que ali tá puxando uma energiazinha legal sua, viu? Bocejo. Ai, Começa começa a a bocejar. bocejar. Nossa Senhora. Então é um Nossa. negócio assim que a gente precisa aprender a identificar essas coisinhas que, né, que às vezes surgem para não sinalizar. Às vezes, você falou, né, Ive? Questão do bocejo, né? Desse mal-estar, né? Você precisa identificar isso daí. Pô, será que a energia da pessoa tá legal? Não tá legal, não. Se você é da luz, que eu falo, você tá agindo de uma forma ética no seu dia a dia, com pensamentos positivos, e você se sente mal do nada conversando com alguém, alguma coisa tem ali. Às vezes não é relacionada à pessoa, mas a energia que tá em volta dela, E né? aí, pessoal, às vezes essa energia ela é tão densa, mas tão densa que ela consegue se materializar, inclusive aparecer, por exemplo, em fotos, em vídeos, como a gente vê por Exatamente, até aquela conversa que a gente teve pelo aí. WhatsApp, até falar aqui para os irmãos aqui que estão assistindo, os irmãos e as irmãs, por exemplo, você está num cenário onde tem uma energia escura. Eu vou citar, por exemplo, a Cracolândia aqui em São Paulo. Uma vez eu estava saindo da estação de trem, a Cracolândia ficava ali do lado da estação de trem. Inclusive, no meu canal tem um vídeo sobre isso. E aí, o doidão, peguei o celular e tirei uma foto. Tirei uma foto. Aí eu peguei e depois aumentei a foto e vi umas energias escuras lá. E aquilo não é coisa da minha cabeça, não é coisa assim de. Como fala? Algo que surgiu na foto ali de uma forma de. Como posso dizer? Alguma falha, alguma coisa da foto, sabe? Que se. Pessoal chama também de pareidolia, né? Que é tipo, não sei se é esse o nome, que é como se a gente visse coisa onde não tem, umas coisas assim. Isso, exatamente, a mente que está criando, calma, a gente precisa saber separar as coisas. Às vezes é a mente, sim, que está, né? Mas às vezes não é. Por exemplo, aquele que eu te mandei lá pelo WhatsApp, você viu lá? Vi. Foi assim, irmãos, na verdade eu enviei para Ivi, né? Porque nessa conversa nossa que eu falei que dá para ver. Aí eu peguei, eu não tinha mais a foto, obviamente, que eu tirei lá da Cracolândia. E eu peguei uma foto no Google aí qualquer e teve umas que eu não vi nada. Eu não vi nada. Mas essa eu vi. Eu aumentei a foto e vi lá um, né, seres não muito legais lá. Falei, você tá vendo? Ali, ou é uma energia que está impregnada naquele local, influenciando aquelas pessoas, né? Ou é que nem fosse algo que ficou registrado naquele cenário ali. É algo que ficou ali plantado ali, de uma energia que ficou plantada ali, né? E apareceu na foto. É, que nem uma foto mesmo, sabe? Ficou. Ver se eu consigo colocar um aqui para tu ver. Aí eu quero ver onde é que tem a pareidolia aqui, porque claramente é uma pessoa. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Tá compartilhado, sim. Só tá pequeno aí. Peraí. Tá pequeno. Ó, só para vocês terem uma noção, é que tá aparecendo a tela toda, né? Na verdade, para mim tá aparecendo, como eu tô no celular, tá aparecendo um quadradinho pequeno. Mas se você quiser mostrar para mim, apontar para mim onde é, porque assim, Tá, às vezes o que eu. aí tem uma que eu dei um zoom aqui, ó.
Ah, então. Olha isso aqui, ó. Foi semelhante ao que eu te mandei lá. Foi muito semelhante. Dá para ver? Eu já vi, dá. E eu vou falar que isso pode ser real, sim, porque eu já tive uma experiência dessa aqui em casa. Só que eu não senti uma energia desequilibrada, não. Eu estava lá fora. E foi exatamente isso. O espírito estava olhando pela janela, que eu até pensei que era minha mãe. Eu estava lá fora, Menina, olhando a rua. essa eu não senti uma energia boa, não, viu? Não, essa daí não. Aquela lá, na verdade, o que eu vi foi uma energia neutra. Eu estava olhando a rua, era mais ou menos umas 6h30. E quando na verdade, eu estava sentindo que tinha alguém observando. Minha mãe, assim, ela tem o hábito até hoje de ficar, às vezes, olhando para você, assim, ou pela janela, né? Enfim, é normal isso dela. E eu pensei que era ela. Quando eu olhei para trás, eu vi uma pessoa igual essa mulher olhando pelo quarto dela, né? Porque o quarto dela era lá na frente, onde dá na garagem. E ela olhando para mim. E aí eu olhei para trás e falei: o que que ela quer? Né? Tá olhando para mim, fala alguma coisa. Aí não falava nada, falei: ah, continuei olhando na rua. Quando eu entrei, eu falei: mãe, a senhora tava lá no quarto olhando para mim e não falava nada? Eu falei com a senhora: eu? Mas eu não tava lá? Falei: certeza que ela não tava lá? Não, não tava lá. Falei: nossa. E foi mais ou menos isso. Só que Aí, assim, eu não senti uma energia neutra. sabe como que foi a história dessa foto aqui? Eu vou parar, eu vou interromper aqui, porque eu acho ela, não sei, a energia eu acho bem. Tu pode ver, ó, que a roupa é como se fosse uma roupa mais antiga, ela tem um negócio aqui no cabelo, ó. Dá para É, isso ver aqui um aí é uma pano na energia. cabeça. Oi, isso aí é uma energia impregnada nesse local aí. Que se, assim, digamos assim, entre aspas, se apossou do local porque ela se sente bem aí, você está entendendo? E aí, a história dessa foto é o seguinte: inclusive, o autor da foto ele tem uma entrevista lá naquele canal Paranormal Experience, sabe? Sei. Tu já viu esse canal, que é um podcast, que Já ouvi falar já. Eu já ouvi eles falar. falam sobre paranormalidade? O autor dessa foto ele explicou assim: eu acho que ele era fotógrafo amador, eu acho. Gostava de tirar foto dos lugares assim. E aí ele foi nesse lugar visitar, era um casarão abandonado, não tinha ninguém, não morava ninguém, e é tipo assim, bem coisa histórica mesmo assim. Tinha a família que é a proprietária do casarão, né, tudo, mas não morava ninguém, era abandonado. Inclusive, parece que hoje tem outra construção no lugar. Mas aí o que que aconteceu? Ele tirou a foto e colocou no Facebook. Não viu, não tinha ninguém lá no local e tudo. Ele não percebeu. Anos depois, alguém viu a foto e começou a compartilhar. Olha isso aqui, olha isso aqui. Aí começaram a dizer, ah, é fake, não sei o quê. Ele falou, não, gente, não é fake, eu não. Sabe, ele esqueceu a foto no Facebook. Alguém que foi lá e viu anos depois. E aí foi atrás da família, que é a dona da casa. Eles disseram que não sabe, não conhece. Inclusive, eles até meio que duvidaram também, sabe? Mas depois acho que a foto realmente não era editada. E aí a família não quis assim, disseram que não tinha ninguém lá, não deram muita bola não, sabe? Mas aí o rapaz que fez a foto depois que começou a viralizar e tudo mais, aí que ele foi perceber a foto que ele mesmo tinha tirado, ou seja, não foi, não tinha sido nem intencional, né? Só foto do lugar que ele fez e postou no Facebook. Inclusive, tem a entrevista dele falando toda a história lá no podcast do Paranormal Experience. Aí eu achei bem interessante. Tem várias outras fotos, tem vários outros vídeos que a gente vê os espíritos mega materializados, muito. Depois eu vou separar uns para colocar no canal para vocês verem como que é que funciona. Eu sei que tem muita gente que fica com medo e tudo, mas é a realidade, gente. É a realidade, a gente estando com medo ou não, é a realidade que a gente está, né? Da mesma forma que você vai sair na avenida e vai ver carro,
No mundo espiritual tem espírito e eles estão em contato direto com o nosso plano físico aqui, né? Então, meus irmãos, é o seguinte, aqui tem muito mais desencarnados, muito mais. A gente tem 8 bilhões de habitantes, é isso? Imagine assim, às vezes o triplo disso desencarnados perambulando por aqui. Às vezes você bate com um, bate com outro, tá doidado. Às vezes você pensa, às vezes, que você tá na sua casa sozinho, você tá nada, Até né? porque tem toda aquela questão dimensional, né, também, né? São várias, Exatamente. aí é outro paradoxo, são várias dimensões aqui, né? Como é que a gente vai explicar, por exemplo, que as colônias não são muito longe daqui? É, as colônias estão tudo pertinho, colônia umbral, que na verdade É é só tudo vibrando meio. Eu falo. em outra frequência, né? É tudo um terreno. Eu falo que é um terreno só. Na verdade, é um terreno só que está aqui sobre nossas cabeças, né? Que muitas pessoas. Eu acredito que a grande parte não consegue ver, não sei, né? Quem sou eu para falar? Quem tem aquela evidência aguçada, de repente, olha para o céu e vê alguma coisa diferente lá, né? Mas o que eu falo, é o mesmo terreno, só que. São pessoas, são espíritos vibrando no escuro e outros vibrando no claro. Né? Então, muitos querem ficar lá no escuro. Como a gente está muito denso, às vezes acontece da gente ver mais espíritos que também estão nessa zona mais densa, né? É, Que a gente exatamente, está foi o que eu. na Terra porque maravilhoso e anjos a gente não foi, não, né? Não tem ninguém santo aqui. Santo entre Verdade. aspas, né? Aqui. Quem veio aqui e fez a diferença foram poucos. Mestre Jesus, Krishna, né? Dentre outros aí que vieram, Buda, fizeram sua parte, mas uma grande parcela não foi Eles muito legal, não. já vieram por essa missão, né? A nossa missão aqui, quanto seres humanos normais, é tentar É. melhorar cada dia mais, mesmo a passos lentos. Eles veio E só mostrar o que é o amor. Só aí, isso. O amor que é inesquecível. para a gente conseguir, desculpa, Andy. Não pode falar. Para a gente concluir o nosso tema, né, que é a influência dos espíritos, eu acho que a gente já disse como que a gente faz para se desvencilhar desses espíritos, dessas influências. Então, assim, fala para as pessoas, por exemplo, a pessoa acha que está tendo uma influência espiritual na casa dela, na família dela. Ao teu ver, o teu modo de pensar, como que a pessoa pode estar se desvencilhando de todas essas questões para melhorar tudo isso? Então, primeira coisa é você mudar as suas atitudes e seus pensamentos, né? Como nós falamos no início, trabalhar muito o autoconhecimento, né? Para você se desvencilhar dessas mazelas, entre aspas, que está impregnada em você, que você quer colocar em prática hoje, né? Que você trouxe isso com você. Então, você precisa se libertar. A gente está numa escola aqui, a gente precisa aprender. Né, se libertar disso, para a gente não trazer essas energias que amam, né, todo esse desequilíbrio virem atuar no seu cenário. E detalhe, vou falar para você, às vezes ele não é só um atrai o outro, vai chamando. Oh, lá dá para a gente fazer uma festa, hein? Aí traz uma galera lá, quando você vê, né, foi até o caso lá que aconteceu aqui, né, que tudo bem, ali eu estava fazendo um trabalho espiritual, né, com a medicina ayahuasca. Muitas pessoas poderiam, de repente, pensar que não tinha uma firmeza aqui. Aqui tinha uma firmeza, né? Só que aqui vinham pessoas para se curar e trazer as energias, e as energias eram permitidas entrar aqui. Sabe o que aconteceu? Terminavam os trabalhos, os irmãos iam embora, e muitas energias ficavam aqui, achando que aqui era um hostel. Até um dia que um hostel, né? Hotel, né? Essas coisas. Aí até um dia que o preto velho veio, né, fez um acoplamento energético comigo, né, que eu não falo incorporação, falo acoplamento energético. Né, aí começou falando assim para mim, meu irmão, eu posso dar uma passeadinha aqui pela sua casa? Falou, mestre, fica à vontade. Aí vai um Andy lá andar que nem um preto velho, né, entrou no meu quarto e começou a falar, xô, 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 vamos embora, xô, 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 vamos embora, vamos. Fez uma limpeza, foi na sala, foi no quarto, foi no banheiro, foi na área. E ali ele começou a me pontuar,
falando do trabalho que eu estava fazendo. Houve uma permissão, obviamente, fazer esse trabalho, só que algo aconteceu aí no decorrer desse meu trabalho que, né, não estava sendo legal e pediram para que eu parasse, né? E assim, não é culpa de ninguém, né? Eu Não é acho culpa que de é porque ninguém. era tua casa, né? Não entendi. Eu acho que era porque era tua casa. Então, eu falo assim. Tipo assim, quando você começa a trabalhar com essas egrégoras, quando a gente tem um local específico para ir para aquilo, a gente já trabalha energia naquele sentido. Aí na tua casa tem tu, tem teus familiares, tem os amigos que vão visitar. É, exatamente. É aquilo que a gente havia falado, né, no começo. É que nem a sua casa, né, dentre tantos irmãos que trabalham perante a luz, é um pontinho de luz. E outra, os espíritos sabem quando uma pessoa está indo para um lugar que é um lugar de cura, né? E muitos adentravam aqui e queriam ficar aqui, não ia embora. Achava que estava tranquilo, a energia boa, só que é o seguinte, me desequilibrava, me atrapalhava, né? Então, assim, eu pedi permissão para fazer esse trabalho, como aqui é uma escola, eu falo uma escola, né? A gente está, entre aspas, dentro de um livre-arbítrio para a gente aprender a experienciar algumas coisas. E foi permitido para mim, para eu experienciar esses trabalhos com ayahuasca, né? No caso, que é uma baita de uma ferramenta, que um dia a gente pode até falar sobre aqui, né? Para eu entender como funciona as energias. Assim, tem lugares que trabalham com essa medicina, né? Eu nem vou ainda adentrar muito no assunto, senão a gente vai fugir do tema. Mas é que de repente tem uma permissão para trabalhar de uma forma, né, adequada. Só que na minha caminhada aqui não teve, né? E eles pediram para que eu parasse, né? Que estava atrapalhando aqui. Pô, espírito deitado no quarto, lá na cama, lá, e tem, fica lá, a gente não vê, né? Às vezes você tá, não tá legal, não tá bem, é um monte de, né? Mas é isso. E outra coisa, por exemplo, eu vou falar rapidinho, a gente tá, já estamos em 1h04 aqui. Aquilo que eu te falei, essa semana, segunda, acho que foi segunda ou terça-feira, eu estava lá fora, olhando a rua, né? Que às vezes eu gosto de ficar lá, né? Olhando principalmente para o céu, né? Fico olhando para o céu lá, né? E tu fica procurando OVNI, não? É a minha cara ficar procurando Também. OVNI. Nossa, eu fico procurando, eu fico falando, meu Deus, minha casa está tão longe daqui, né? Fico lá olhando Tentando conectar a gente, dá um sinalzinho de luz aí para mim. Nossa senhora aí. E aí a rua que eu moro é uma descida, né? Eu moro mais ou menos assim, na parte da descida. E desceu um motoqueiro. Quando eu olhei para ele, ali eu vi uma energia assim, eu vi através dele pelos olhos dele. Ele totalmente desequilibrado, andando com a moto tudo assim, né? E aí ele desceu. Não demorou muito, ele subiu empinando a moto, né? Sendo que estava passando o carro do lado direito e descendo o carro do lado esquerdo. E ele passou assim, virou, desviou. Falei, meu Deus, o cara tá muito louco. Né? Possivelmente poderia estar com efeito de alguma, sei lá, alguma droga, mas ali tinha uma energia, porque eu olhei nos olhos. Você presta atenção nos olhos. Eu olhei assim, aquele olho assim, aquela energia lá, né, usufruindo dele. Então, muitas vezes a gente tá dentro de um cenário, né, que você tá normal, né, mas já com as suas atitudes não muito legais e pensamentos que vêm ocorrendo já de um decorrer de tempo, essas energias se acoplam em você e você faz coisas que às vezes você não quer fazer. Às vezes quer, né? Mas é isso. É isso, Ibi. Eu até apontei algumas coisas para falar, mas senão vai ficar muito, né, aí Menina, olha, depois mais você. é Dá para a gente assunto continuar. que não para mais não, viu? Se Não deixar, para. A gente tem que, né? Então a gente pode combinar o seguinte, de continuar essa conversa numa outra live, né? Porque tem vai, eu pontuei muitas coisas, senão a gente vai ficar aqui até, né? É muita coisa. Mas o importante a gente já falou. A gente quer que o Andy bata a meta dos 1.000 inscritos. Então, assim, eu peço que vocês comentem muito lá no canal dele também. Se inscrevam no canal, compartilhe, dê aquela força. Porque, assim, quando a gente compartilha uma mensagem dessa, gente, é um ato de caridade, literalmente, que você está fazendo. Você está fazendo a sua parte quando você compartilha uma mensagem dessa. Porque, assim.
Às vezes você não sabe, mas alguém precisa ouvir isso, alguém precisa entender um pouco sobre essas questões. Às vezes alguém está passando por um momento difícil, às vezes até mesmo por uma influência de espíritos, ou mesmo por questões pessoais mesmo, e precisa ouvir o que a gente comentou aqui na live, que assim foi incrível, foi maravilhosa. Eu agradeço muito ao Andy por ter disponibilizado um horáriozinho aqui para a gente. A gente está aqui gravando, gente, olha, já é 22h30. É o único horário que a gente conseguiu gravar, porque a rotina dele com a minha também. É, e Então, assim. lembrando, gente, que assim, pode falar, pode terminar. Não, pode falar, Andy. Lembrando que a gente está numa distância um pouquinho longe, ela está no Ceará e eu estou aqui em São Paulo, né? Então, tem esse detalhe também, né? Então, Verdade. cada um com a sua rotina, mas sempre sobra um tempinho. É que nem você falou, Ivi, fazer esse tipo de trabalho, obviamente a gente não é conhecedor de tudo, né? Quem dera que somos nós conhecedores de tudo, né? Eu acho que é impossível. Mas a gente tem um pouquinho de conhecimento de algumas vivências, né? E é o que eu falo sempre no meu canal, eu retrato sem tirar uma vírgula e nenhum ponto. Eu retrato o que é o real, o que aconteceu, o que eu vivenciei, né? E não inventar historinha sem pé, sem cabeça. Para às vezes influenciar uma pessoa a ficar de repente com medo, preocupada. A gente fala de coisas que realmente existem, que é a coisa mais natural do mundo, né? Que inclusive, assim, gente, era o que eu até falei com o Andy já, que o nosso conteúdo não é um conteúdo interessante para o YouTube entregar, tá? Ele não é um conteúdo que é interessante para a maioria das pessoas. Então, assim, quem está aqui no canal, quem chegou aqui, e realmente, eu tenho certeza que muitos de vocês têm que pesquisar pelo vídeo para poder encontrar o vídeo, porque eu acho que o YouTube não está entregando para todos os inscritos o nosso conteúdo. Então, são pessoas que realmente têm essa vontade de conhecer um pouco. E claro que a gente não é nem um mestre de nada, né? Mas é o que a gente está fazendo aqui, ó, trocando experiências, trocando. O Andy veio para o canal, falou um pouco sobre as vivências dele, e com as vivências dele, a gente pode aprender muita coisa. Da mesma forma que com as minhas vivências, o Andy também vai poder aprender. E, inclusive, vocês, que mesmo que não tenha canal, mas queiram vir aqui falar alguma experiência que vocês tiveram. Gente, é muito importante a gente ter essa troca de informações, porque é para a gente fortalecer mesmo nossa comunidade. Aí tem um pessoal, uma galera que não passa mensagem nenhuma importante para as pessoas de mudança, de comportamento, de autoconhecimento. E a galera comenta, a galera curte, faz um monte de coisa, entendeu? Então, assim, se nós queremos ver alguma mudança aonde a gente mora, a gente tem que começar pela gente. A mudança tem que ser por a gente. Então, assim, através aqui da nossa comunidade, que eu digo que assim, é uma família, sabe, Andy? Porque eu me sinto muito sozinha em relação a esses assuntos. Eu acredito que você também, eu acredito que a maior parte das pessoas aqui também. Então, assim, é a gente literalmente dando as mãos um para o outro e apoiando e tentando fazer com que essa mensagem seja passada adiante, né? Para tentar trazer uma mudança. Um pouco, fazer a nossa parte, por menor que seja, é importante que a gente faça a nossa parte, né? Os nossos canais são pequenos, mas é a nossa parte que a gente está fazendo. Mesmo que só 10 pessoas vejam essa live, mas se uma delas for tocada, nossa, trouxe uma reflexão importante, trouxe, sei lá, uma luz para a pessoa de alguma coisa, a gente já fez a nossa parte, né? Então, assim, não são números, mas a gente tem que tentar melhorar todas essas questões, assim. É, sim, perfeito, Evi, que você falou. É, os números, assim, são números, né? O que importa, na minha visão, como você falou também, é a qualidade do que é passado e transmitido. A gente vive num momento hoje, meus irmãos e irmãs, que a gente precisa abrir os olhos para muitas coisas, né? Eu e a Evi, é só duas pessoas que estão falando aqui, mas tem muitos irmãos e irmãs aí que também fazem um trabalho bacana dentro de um cenário. É,
na espiritualidade, né, transmitindo o que é o bem, né, e como se portar perante ao bem. Então, a gente está nesse momento de prestar atenção. Obviamente, né, não é porque a gente vive nesse cenário de espiritualidade, você não vai deixar de fazer as coisas que você gosta, né? Faça, faça, continue fazendo. Não está atrapalhando você e nem o próximo, continue fazendo. A gente está aqui para isso mesmo, experienciar. Mas é importante você estar com as coisas equilibradas, tanto do lado vivendo aqui na Terra, como Vai por isso. Pés no... Ah, lembra... Nossa, Ive, olha, show! O nome do meu canal era Pés no Chão. O nome do meu canal era Pés no Chão. Você fez eu lembrar, era Pés no Chão, o nome do meu canal. Né? Então é isso, a gente precisa estar com os pés no chão aqui, prestando atenção em tudo com a anteninha ligada, pá, e presta atenção. Mas também a gente vai ser, sabe, paranoico que tudo é espiritual, Isso. que tudo, sabe? Gente, esquece. Isso aqui é algo que a gente tem que Exatamente. adaptar à nossa vivência e aquela coisa, assim, muito da forma como a gente mostra para as pessoas quem nós somos. A gente vai mudar a nossa volta dessa forma, não é? Sabe, assim, é se excluindo, assim, sabe? De todo É. mundo. Assim, Eu não queira ser a última bolachinha do pacote aqui, porque ninguém é, não. Né? verdade. Vamos, né? Vamos misturar as coisas também, assuntos. Eu não vou entrar em detalhes aqui, mas vocês vão entender o que eu estou falando. Misturar assuntos que não tem nada a ver com espiritualidade. Então, Né? assim, gente, Então, vamos dar cuidado. apoiar os canais pequenos, que eu também sou um canal, a gente é um canal pequeno aqui, mas a gente se apoia, a gente é uma família, porque eu acredito muito, Andy, que mais para frente, cada vez mais pessoas vão passar a falar sobre isso. E é importante que isso aconteça, sabe? É importante que as pessoas se sintam estimuladas a abrir seus canais no YouTube, ou no Instagram, ou no TikTok, para alcançar pessoas que estão fora do nosso círculo, fora da nossa bolha ali, sabe? Sim, e até reforçando o que a Evi falou, meus irmãos e irmãs, relatem se vocês tiveram alguma experiência aí de estranha, estranha entre aspas, assim, de coisas que vocês sentiram de não fazer, acabaram fazendo, contem, contem, relatem, e assim, eu curto isso, né, saber o que as outras pessoas experienciaram, por quê? Porque vocês me ajudam também... A reforçar que eu não estou ficando maluco, porque é que nem ele falou, a gente às vezes está sozinho e a gente tem pessoas que passam por experiências semelhantes às nossas, tá vendo só? Eu não estou ficando maluco, aconteceu Oi, também, tá vendo? então, se a gente tá maluco, a gente não tá maluco sozinho, né? A gente é Exatamente, um maluco acompanhado. é um maluco acompanhado. Então, assim, beleza, a gente continua. Assim, eu acredito que esse assunto de influência, né, ainda dá para passar por algumas lives ainda, porque senão a gente vai ficar muito tempão aí, né, e vai cansar também as pessoas. Gente, Tá então bom? A gente assim, combina um outro dia. obrigada novamente, né? Olha, gente, eu sou imperativa, tá? Então, desculpa, gente. Novamente eu tô te atrapalhando aqui. O que que tu ia Não, falar? que é isso. Não, não, tranquilo, não, não ia falar mais nada. Assim, eu tava olhando aqui o que eu pontuei para falar, aqui não deu para falar e deixa para próxima, né? Mas acho que o pessoal já deu para entender, né? A gente já deu uma introdução de algumas coisas aí que acontecem nos bastidores. Eu falo sempre bastidores, do que a gente não consegue ver com nossos olhos físicos e, né? Mas a gente sabe que tem coisinhas acontecendo aí que nos influenciam muito nas nossas atitudes. Lembre-se do seguinte, meus irmãos e irmãs, a partir do momento que vocês mudam a atitude de vocês e os pensamentos, tente mudar os pensamentos, né? Não deixe que os pensamentos influenciem você cometer uma atitude que não convém. Você vai ver o quanto a sua vida vai mudar, cara. Né? Eu falo isso de vivências, né? De coisas que acontecem comigo na prática até hoje, né? De sempre estar no caminho do bem, da luz, né? Sempre, sempre. É aprender a passar de ano para a gente não ficar voltando mais ao planeta Terra. Né, ir para outras orbes aí e aprender mais e mais e mais. Chega de vir aqui, gente. Chega. Ai, pelo amor de Deus. Não dá para fazer um baixo assinado, não, para a gente não voltar mais para cá, pelo amor de Deus. Não, a gente assim, eu vivi no meu ponto de vista.
Que olha, Eu acho que. eu acho que eu vou precisar voltar ainda, viu? Não, olha, é assim, quando você descobre o porquê das coisas, você já sabe como, o que, quais são as respostas daquilo. Né? Obviamente a gente está num véu de esquecimento aqui, né? Porque eu falo, a gente está dentro de uma escola, planeta Terra, que nem fosse uma escola, que nem a gente tivesse lá, por exemplo, na faculdade, no curso que você faz. Vai ter as provinhas lá. Beleza? Veio as perguntas. E aí, você tem a resposta delas? Não. Alguém vai te soprar? Se soprar ou você colar, você não vai aprender. Né? Você precisa correr atrás disso daí para você aprender. Ah, então agora eu já sei como funciona. Então, para que eu ter que, né, voltar de novo a refazer um ano, sendo que eu já aprendi tudo aquilo ali? Vou ter que reforçar mais? Para quê? Não, eu preciso aprender coisas novas, eu preciso aprender a evoluir, né? Em orbes, né? Digamos assim, com mais além do que o planeta Terra, porque a gente sabe que é um planeta, né, ainda meio que está no processo ainda de, né, de equilíbrio, que eu acho que, sei lá, pode demorar um pouco. Mas tem parte das pessoas. Fala que a Terra, vai virar 5D. Vai virar 5D se as pessoas mudarem seus comportamentos, suas atitudes. Se não, vai continuar a mesma. Faz esses conflitos, essa bagunça toda aí, né? Mas você não vê o teu trabalhinho aí nos bastidores também, que também uma hora a gente pode entrar no assunto, né? Amém. É Precisamos, isso aí. viu? Tá sendo feito, já faz tempo já. E cada vez mais o negócio tá ficando mais intenso, né? Chega uma hora que os alunos repetentes não tem como ficar vindo mais pra cá mais não. Ô, de novo, mano? É, e aí segue o caminho deles lá para uma outra, de uma outra, né? Vamos para outros lugares aí que também tem outro assunto para a gente falar. Mas é isso. Gente, olha, a gente vai finalizar aqui, tá? Lição de casa, já passei de vocês. Deixar os comentários aí, a gente tem muito o que conversar. Digam aí nos comentários, olha, a gente tem. Quais são os assuntos que dá para falar, hein? De Umbanda, que É, mais? assim, na verdade, eu vou ser bem sincero, Ivi. Eu tenho conhecimento da Umbanda, mas eu não tenho um conhecimento muito profundo. Eu tenho um conhecimento, assim, no sentido dos guias que trabalham lá, da forma que eles ajudam a gente, né? Eu falo do que acontece comigo. Conhecedor da Umbanda profunda, eu não sou. Eu sinto, né, que a Umbanda, ela anda comigo, como eu falei no início, devido aos guias que trabalham comigo, né? De algumas limpezas que são feitas, né, do que eles orientam a gente, né, enfim. Olha, o Andy também, Mas. ele é projeto astral, então também é outro Ah, assunto que sim. rende muito. Tá, É isso pessoal? aí, Então, sim. assim, deixa nos comentários o que é que vocês querem para o próximo vídeo. E se o Andy também. Olha que eu aluguei ele 1h22, viu? Não, não alugou, não, tranquilo. Pois então, Não, assim, jamais. eu vou estar concluindo aqui com vocês. E muito obrigada a todos que ficaram até agora com a gente. Eu espero que a gente tenha, de alguma forma, contribuído de alguma maneira. Da mesma forma que vocês contribuem para a gente também. E lembrando que se alguém quiser conversar comigo, da mesma forma aqui, um bate-papo bem descontraído e tudo, bem de família mesmo, sobre as experiências de vocês. Tem muita gente que teve experiência de EQM, que assim, é muito interessante, né? E assim, gente, são experiências que são muito transformadoras, que através disso a gente mostra para as pessoas que existe outra, não é só aqui, que a gente tem que manter os pés no chão aqui, mas que além daqui existe outra vida, existe outra realidade, e isso traz conforto, traz esperança, tanto para a gente que está aqui encarnado, quanto para as pessoas que já perderam seus entes queridos. É muito confortador você ter a convicção de que existe mais além, que não é só aqui o plano físico. Então, assim, pessoal, a gente espera que vocês deixem aí nos comentários e o canal é de vocês. Quem quiser participar, deixa nos comentários que ou manda no e-mail, que a gente também sempre deixa o nosso e-mail na descrição dos vídeos. Mas entre em contato que a gente faz acontecer, né, gente? Exatamente. Meus irmãos e irmãs, não esqueçam.
Nós só estamos dentro de um corpo físico. Acabou o corpo físico, você continua do mesmo jeitinho, viu? Do mesmo jeitinho. Que Quer aí. deixar uma mensagem final para o pessoal conhecer o teu canal e tudo mais? O que é que tu fala sobre qual assunto que tu trata lá? Então, primeiramente, muita gratidão à Ive, meus irmãos e irmãs, porque através dela, meu canal ele deu uma crescida. Hoje tem poucos inscritos, mas como eu falei, eu não ligo muito para números, mas o intuito sim, quanto mais pessoas souberem, melhor vai ser, isso é fato, né? A gente presta um trabalho de qualidade, com qualidade, melhor dizendo, onde a gente transmite o que é real, como eu falei, sem tirar uma vírgula nem um ponto, né? Do jeito que foi, né? Se tiver que fazer uma correção num vídeo posterior, a gente faz que nem eu já fiz. Opa, peraí, não aconteceu aquilo não, me perdoem. Foi de uma outra maneira. Né, para a gente não criar um cenário mentiroso para as pessoas. Né? Fazer as pessoas realmente receberem aquela informação de uma forma ética. O que eu retrato lá, meus irmãos, assim, são experiências que acontecem comigo. Né? Por exemplo, como aí falou, a questão de eu desdobrar durante a noite, né? E aí eu filtro muito se não é paranoia da minha mente, se realmente foi um desdobramento. Mas aí, no caso, a gente identifica que quando a gente sente cheiros, né, sente aquilo muito concreto, a gente sabe que aquilo ali é real, aquilo não é paranoia. Então, assim, são esse tipo de experiência, às vezes uma palavra de motivação, às vezes eu tô aqui, né, tranquilo, eu tô lá vendo TV, tal, vendo futebol, que eu gosto pra caramba, aí vem alguma coisa, alguma ideia. Aí, opa, preciso falar isso aí. Preciso motivar alguém, preciso colocar alguém para frente. E aí vem, né? Então é isso, é mais experiências que acontecem comigo no âmbito, no cenário espiritual, e mais palavras de motivação, né? De repente, se a gente vai adquirindo outro conhecimento, a gente vai explanando lá. Mas a gente precisa ter conhecimento para poder explanar. Precisa experienciar para poder explanar. Não é verdade? Então é isso, gente. Então, assim, as pessoas que se inscreveram, os irmãos e as irmãs que se inscreverem lá, eu sou muito grato de coração, né? E aí vai espalhando um para o outro e a gente vai crescendo, é assim mesmo. É isso aí, família. Muito Tá obrigada. bom, Ivi? Tchau, tchau. Gente, fica com Deus.